o pau da bandeira vai ser esse aqui, ó. Todo mundo presta atenção. O pau da bandeira vai ser esse aqui. Aí agora nós vamos se reunir todo mundo aqui ao redor do pau da bandeira, rezar um Pai Nosso e uma Ave Maria. Aí nós vamos, quando nós terminar de rezar, aí o menino começa a trajeto da derruba do pau, que é pica-pau aqui que ele derruba, tá? Pica-pau vai ligar o motosserra e derruba o pau da bandeira. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pessoal, estamos aqui hoje, dia 19 de agosto de 2023, aqui na Tirada do Pau da Bandeira, aqui no sítio Açarezinho, onde está reunida a comunidade aqui, a família de Seu Mário, que sempre está à frente nesse momento, um momento cultural, um momento religioso, onde os munícipes de Açaré estão aí na pré-festa de Nossa Senhora das Dores, e dia 7 de setembro, hasteamento do Pau da Bandeira, e hoje aqui, estamos aqui. Cícero está mostrando aí nas imagens como foi a derrubada do pau da bandeira, né? E a gente fica muito feliz em estar prestigiando esse momento através da Secretaria de Cultura, participando, convidando a população açarense para dia 7 se fazer presente aqui na retirada do pau, para fazer o cortejo e assim a gente se direcionar até a Praça da Matriz para comemorar a festa de Nossa Senhora das Dores em grande estilo, com muita alegria, muita amizade, rever os amigos, compartilhar desse momento cultural e religioso. Hoje nós estamos aqui nesse sábado maravilhoso, sentindo o calor da natureza e o calor do povão aqui que tem aqui. Todos os anos nós estamos aqui nessa luta, nessa tradição, nessa cultura do pau da bandeira do Nossa Senhora das Dores, no Açaré. Estamos aqui com a equipe, tirando aqui. Já tiramos o pau, agora vamos fazer um procedimento de descascar o pau para deixar pronto para dia 7 a gente levar até a Igreja Nossa Senhora das Dores, no Açaré. Estamos aqui com toda a equipe que o Funk e sua família, seus irmãos sempre reúne, os enfrentantes, e hoje foi a escolha e hoje a derruba do pau da bandeira. O trajeto já tem a sua vareda feita, tem uma parte por fazer, mas que eles até o dia 7 estão se reunindo para poder concluir, para ter um acesso melhor na saída. E a gente só tem a agradecer primeiramente a Deus e ofertar a Nossa Senhora das Dores, né? Mais um ano de luta, mais um ano de busca, de parceria, de trabalho, onde toda a equipe, né, orquestrada pelo Funk e seus irmãos, estão à frente desse momento. Então a gente pede as bênçãos a Deus, pede também a iluminação ao mestre da cultura, o Mário Luzia, que hoje está vendo nós lá da Morada Eterna e está abençoando esse momento, para que tudo corra em paz
desde a escolha do pau da bandeira, até a derrubada, até a ida e até o final da festa. Então, assim, a gente só tem a agradecer a todos, né, e que vamos homenagear Nossa Senhora das Dores. Bandeira não é só essa parte aqui da derruba, o pau da bandeira não é só a parte do cortejo pela rua e colocar o pau da bandeira no local. O pau da bandeira também tem a parte feminina, né? Porque tem a parte dos homens e a parte feminina, né, das mulheres, que é a parte da esmola, né, que elas ajudam muito na questão da alimentação e principalmente no dia 6 para o dia 7, tem toda a parte de alimentação, de gastronomia para poder alimentar os homens. É. Eu queria que a senhora falasse um pouco sobre o trabalho da senhora e da equipe das mulheres. Na parte das mulheres, é Lúcia, minha irmã, Vera, e eu fico na cozinha e elas ficam fazendo a comida. Elas começam a fazer 2 horas da manhã, quando o pau chega, já tá, a comida tá toda feita. Aí nós vamos passar a comida. Da derruba e agora a responsabilidade social ambiental. Fala um pouco aí sobre a plantação. Bom, nós derrubamos uma árvore aqui e plantamos outra no lugar dela, está plantada aqui. A gente vai pedir uma benção, que é para o futuro dessa árvore aqui, chegar outra de novo, e a nossa cultura não pare e continue para frente. O Deus e Nossa Senhora das Dores na frente.